Matei. Meu Deus, né? É hack? Ah, você tá com medo de dar um tiro nesses caras, hein? Nossa. Eu finalizar. E aí galera, tudo bem? Estou aqui com o Galaxy A51 para fazer o teste no Free Fire, pessoal. Eu vou estar rodando no Ultra Alto FPS. Lembrando que esse aparelho foi cedido pelo meu amigo Joel, quero mandar um salvezão para ele aí. Muito obrigado, Joel, valeu mesmo. E bora lá então para o vídeo, galera. Não esqueça de deixar aquele likezão no vídeo. Você que é novo aqui, seja bem-vindo. Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? Fui, galera. Bom vídeo para vocês. O Arabone inicia logo. Vamos cair safe agora. Bora. Tá, vamos lá, vamos lá. E a gente vai ganhar. Tô vendo, tô pressentindo. É bala. Tô pressentindo agora, isso aqui, ó. Vamos ganhar, vamos dar um pulhar. Eu vou matar aqui, o cadê vai matar um. Essa é boiá mesmo, quer ver? Vamos cair ali no cemitério. Aí na piscina. Né? Aí dá bom, velho. O carro fazendo bom de cair na piscina aí, né? Que é top. Como é que é o lugar? Na. Deixa eu ver aqui de vez. Nome estranho, né, velho? Deus, aí o carinha faz a gente falar esse nome estranho. E aí, uma coisa assim. É difícil jogar esse jogo. Agora esse é o Buial, nós vamos botar pra jogar. É, tô falando, tô precisando. Ah, mas meu ping tá 500 para 400, não tem como jogar não, velho. Uma pranchinha aqui, ó. Tem da Vivo, né? Quem quer uma pranchinha aí, ó? Deixa eu jogar disso aí. Se eu tivesse com a minha internetzinha da Vivo, tava cento e pouco, mas pelo menos eu não tava 500, 400. Alguém falou pra mim, se eu colocasse a Clara, seria melhor. Quem foi? Quem foi que falou isso pra tu? É, né? Pegar ele de taca, fazer ele usar só o Clara também. Eita. Esse cara é doido, né, velho? É, doido mesmo. Eu não encontrei ele mais, não ia dar-lhe uma taca nele. Bora. Ataca de 3 de andar só em 1. Aí. Já tomou 3 carrapas já. Já tomou outro. Já me deu um capo de uma pele. Eu não dei nem um capo nele, tô curtindo. Se eu não deitar bem, eu não me chamo patrão. Um peito da ranqueada. Aqui, ó. Não é nada. Foi? Legal, tá?
Qual é? Estão por aqui, eu tô caçando um colete pra upar aqui. Tem carro vindo aqui, Adrão, ó. R60, é, ângulo sentido horário. Ele tá em cima do telhado mesmo? Tá, tem um lá em cima. Ah, vai, tá lá em cima. Atirando tu e eu. É dali, ó. Mas o de cima do telhado tá lá ainda? Tu matou ele? Não. Então, não. Ou ele tá lá, tá na frente da casa. Matei. Sabia que tu não ia decepcionar. Eu ia fugir daqui, hein? Eita. Cadê minha kill? Aí eu fui dar arma, não, não. Queria só um toquezinho aqui. Olha, Zé, filma daí, ó. O quê? Tu não viu a manobra que eu fiz radical aqui? Bora rushar pra pegar um carro? Aqui, ó. Entra aí. Acho que ele não funciona, não. Bora. Vai. Não, não tô nada, não. Não tô luteado, não. Mas bora. Tu só... Só protege. Esse é o vídeo, agora tô saindo. Sim, salve. É, já matou o corpo, eu já matei 5 já e tu. Olha lá o cara lá, Zé. Na pedra lá, ó. Aqui, ó, Zé. Tá ruim. Que mulherzinha aqui, ó. Já roubou, Zé. Só um. Tem gelo aqui, quer gelo? Acabei de achar aqui, ó. Eu tava cheio de... Eu acho que eu tinha 3 gel. Lá, tá lá. Perto? É bem pertinho. Achei 3 gel também. Tá, que é meu toque, né? Sim. Vou saber. Ninguém pode pegar esse toque bonito. Calma aí, velho. Deixa eu dar uma enretada aqui. Aí, ó. Vai vendo? Bonito, né, cara? Que é bonito. Tem. Bora, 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 bora. O que, que, que? Deitou? Deitei nada, ele vai botar a cara e vai tomar 150, quer ver? Tá atrás da árvore, né? Não, eu já joguei pra cá. Aqui, seu puto, tá fugindo pra onde?
Faleceu e morreu.